seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Amanhecer, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Eu estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Mas Ele está nos convidando. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colhe todas as suas lágrimas e mandou a te falar. Então, pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o seu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Eu vou te honrar. Oh, aleluia, Deus é minha fraqueza, que nós somos fortes. Aleluia, Senhor nos abençoa mais e mais. Ele que nos coloca de pé quando nos desanimamos, quando nós caímos, amém? É o Senhor, é o nosso advogado, que nos diz para prosseguir, prossiga, aleluia, nos abençoe. Aleluia, Deus é a missão de Deus. Aleluia, as circunstâncias nos dizem não, Senhor. Mas assim como Pedro, ó Pai, estava ali pescando, Senhor Deus, sem possibilidade, sem probabilidade nenhuma de conseguir almejar os teus peixes. O Senhor diz: volte, joga novamente aquela rede. Hoje em dia o Senhor nos fala a mesma coisa. Vá em frente, consiga, continue orando, continue persistindo, pois o Senhor está vendo o teu clamor. E no momento certo, Ele há de nos honrar, há de nos abençoar, há de nos proporcionar o que nós almejamos tanto. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Então prossiga. Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha Ele vai te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar.
oh, oh.